Hoje eu quero falar com você que chegou até aqui com o coração apertado, cheio de preocupações, talvez cansado de lutar, talvez sem forças para continuar. Você que olha para a sua vida e sente que algo precisa mudar, que a sua história não pode terminar da forma como está agora. Você que está esperando por um milagre, por uma resposta, por uma porta aberta, por uma bênção que ainda não chegou. Eu quero te dizer uma coisa, que não é por acaso que você está aqui. São José te trouxe até esta oração porque ele tem algo a realizar em sua vida. São José é conhecido como o pai da providência, o guardião dos impossíveis, o protetor da família, o trabalhador fiel, aquele que nunca deixa quem confia nele sem resposta. E hoje, através desta oração, ele pode mudar a sua história, ele pode abrir os céus sobre você, ele pode levar suas lágrimas diretamente ao coração de Deus e trazer o milagre que você tanto espera. Então, neste momento, abra o seu coração, esqueça por alguns instantes os problemas ao redor e entregue a sua vida inteira nas mãos de Deus pela intercessão poderosa de São José. Prepare-se, porque esta oração não será apenas palavras, mas um encontro real com a graça divina. E no final dela, você sentirá que algo já começou a mudar. Vamos orar juntos com fé, porque o milagre que você espera vai chegar. Antes de continuar, faça um gesto de fé. Inscreva-se no canal agora mesmo. Ao se inscrever, você passa a fazer parte das nossas orações diárias e o seu nome será incluído nos momentos de intercessão com os santos do céu. Você não está sozinho. Aqui, somos uma família espiritual e juntos, com fé, alcançamos o impossível. Clique no botão curtir, porque esse simples gesto pode fazer essa oração chegar até alguém que está chorando, perdido, pensando em desistir. E você será instrumento de Deus para levar consolo e luz a quem mais precisa. Compartilhe essa oração com quem você ama, com um amigo, com um familiar, com um grupo. Porque tudo aquilo que você espalha com fé volta para a sua vida, multiplicado em bênçãos, milagres e proteção divina. Escreva nos comentários, São José intercede por mim. E testemunhe o que Deus fará em sua vida. Vamos juntos transformar vidas com a força da oração. Agora, respire fundo e receba tudo o que veio buscar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São José, homem justo, escolhido por Deus para ser o guardião do menino Jesus e o esposo fiel da Virgem Maria, nós nos reunimos neste momento de oração para aclamar a tua intercessão. Vimos com nossos corações cheios de esperança, com as mãos abertas e a alma sedenta de milagres, porque sabemos que a tua vida foi um espelho de confiança em Deus, mesmo quando não entendias os caminhos que o Senhor colocava diante de ti. Assim como acreditaste na mensagem do anjo, mesmo em meio à dúvida e à confusão, assim também nós queremos acreditar que a nossa história pode ser mudada pela graça divina, através do teu auxílio poderoso, ó São José, Pai protetor, exemplo de fé silenciosa e obediência perfeita. Hoje, diante de ti, colocamos nossas dores, os medos que nos paralisam, as batalhas que nos ferem, os sonhos que parecem ter sido sepultados pelo tempo. São José, nós entregamos nossas vidas em tuas mãos, porque sabemos que és intercessor fiel e amigo dos que clamam com confiança. Muda a nossa história, São José.
leva ao coração de Deus as nossas lágrimas, os nossos pedidos mais íntimos, aqueles que ninguém conhece além de nós e do Senhor. Quantos aqui oram e sentem que a vida não anda, que as portas se fecharam, que as bênçãos parecem distantes. Mas hoje, com coragem e fé, declaramos: o milagre vai chegar porque Deus não falha. E tu, São José, és testemunha do poder da providência divina. Lembra-nos, ó protetor da Sagrada Família, que o mesmo Deus que sustentou a tua casa em Nazaré é o Deus que pode sustentar a nossa vida. Tu que foste o provedor fiel, o trabalhador incansável, aquele que enfrentou desertos, perseguições e medos, mas nunca deixou faltar nada a Jesus e Maria, olha também para nós, que tantas vezes lutamos contra o peso das dificuldades. São José, ensina-nos a esperar, a confiar sem murmurar, a caminhar mesmo quando não vemos saída. Segura nossas mãos, guia nossos passos, abre as portas que precisam ser abertas, derruba os muros que nos impedem de avançar e mostra-nos que o tempo de Deus é perfeito. Muda a nossa história, São José. Abençoa as famílias que hoje rezam contigo, restaura os lares destruídos, cura os corações feridos, traz de volta a alegria que foi roubada pelas provações. Tu que viveste no silêncio, mas carregavas no peito uma fé inabalável, ensina-nos a acreditar mais e a temer menos, a olhar para o alto quando tudo ao redor parece desmoronar. Nós clamamos com toda a nossa força. São José, intercede por nós. São José, traz o milagre que esperamos. São José, muda a nossa história. E ainda que os dias pareçam escuros, ainda que os ventos contrários soprem, ainda que as lágrimas insistam em cair, nós proclamamos que a mão de Deus virá em nosso socorro pela tua poderosa intercessão. Pai adotivo de Jesus, tua vida foi exemplo de perseverança e confiança. Tu conheces a dor da incerteza, pois também enfrentaste o desconhecido, mas em tudo soubeste ouvir a voz do Senhor. Ensina-nos a mesma docilidade, ensina-nos a mesma coragem, para que, unidos a Ti, possamos também experimentar os milagres que vêm do céu. Hoje, cada pessoa que reza esta oração coloca diante de Ti suas causas impossíveis. Os que precisam de trabalho, os que clamam por prosperidade, os que esperam pela cura, os que sonham com a restauração familiar, os que pedem pela libertação de vícios, dívidas e opressões. Recebe cada súplica como incenso que sobe aos céus e apresenta ao trono do Altíssimo, pedindo que Ele mude a nossa sorte. São José, que a tua presença espiritual entre agora em nossas casas, afaste toda tristeza, toda opressão, toda obra contrária. Que tua luz nos cubra, que teu exemplo nos inspire e que tua intercessão abra caminhos onde já não havia esperança. Nós confiamos, acreditamos e entregamos tudo a Ti, sabendo que nada é impossível para Deus quando pedimos com fé e coração sincero. Por isso, unidos em oração, repetimos com toda a força da alma: São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José amado, homem escolhido por Deus para guardar o maior tesouro da humanidade, o próprio Filho de Deus feito homem, nós elevamos a Ti esta súplica profunda, porque sabemos que quem recorre a Ti nunca fica sem resposta. Quantos testemunhos já se espalharam pelo mundo, mostrando que quando chamamos pelo Teu nome, os impossíveis acontecem, as portas se abrem, os corações se renovam e a vida ganha novo sentido. São José,
Neste momento, nós abrimos nosso coração diante de Ti. Tu conheces cada luta escondida, cada lágrima que ninguém vê, cada dor que tantas vezes sufoca em silêncio. Tu, que também enfrentaste provações, sabes o que é temer o futuro, mas escolheste confiar no Senhor acima de qualquer medo. É por isso que hoje clamamos: coloca em nossas mãos essa mesma coragem. Faz com que o nosso coração aprenda a descansar, mesmo quando os ventos contrários se levantam. Muda a nossa história, São José, para que o amanhã não seja marcado pela dor, mas pela vitória que vem de Deus. Nós proclamamos que a nossa vida não ficará aprisionada na escuridão do passado, nem no desespero do presente. Nós proclamamos que o milagre já está a caminho, porque Tu intercedes por nós diante do trono do Altíssimo. São José, Tu que foste trabalhador incansável, modelo de dignidade e honestidade, olha para aqueles que hoje sofrem com portas fechadas no trabalho, com dívidas que parecem impagáveis, com a escassez que traz dor e vergonha. Estende a Tua mão sobre cada pessoa que clama agora com fé e abre os céus para que a providência divina se derrame em abundância. Que todo o peso de falta e de miséria seja agora removido e que em cada casa haja fartura, harmonia, prosperidade e paz. São José, quantos de nós estamos cansados? Quantos já não sabemos como lutar? Quantos até pensaram em desistir? Mas hoje, diante de Ti, renovamos nossa confiança porque sabemos que não estamos sozinhos. Tu caminhas conosco e onde Tu passas, os milagres acontecem. Assim como não deixaste faltar nada a Jesus e Maria, não permitas que falte o essencial em nossas vidas. Seja alimento, seja trabalho, seja esperança, que tudo aquilo que está travado seja agora liberado pelo poder do Teu patrocínio diante de Deus. Muda a nossa história, São José. Consolida nossos passos, afasta toda injustiça, derruba todo inimigo que se levanta contra nós. Tu és defensor dos aflitos, socorro dos necessitados, guia dos que se sentem perdidos. Por isso pedimos, entra agora em nossas famílias, entra em nossas casas, entra em nossos corações. Onde houver briga, traz reconciliação. Onde houver doença, traz cura. Onde houver medo, traz coragem. Onde houver escuridão, traz luz. Onde houver silêncio de dor, traz o cântico da vitória. São José, amigo dos que sofrem, fica conosco nesta caminhada. Torna-nos fortes diante das batalhas, faz-nos acreditar quando todos dizem que não há mais solução. Assim como foste conduzido pelo deserto do Egito, sem saber o que aconteceria, assim também nós atravessamos desertos, mas com a certeza de que, sob a Tua proteção, chegaremos à terra prometida. São José, leva-nos pela mão, livra-nos dos ataques do inimigo, quebra as correntes que nos aprisionam, tira os pesos que carregamos por tantos anos. Que hoje seja um novo tempo, um novo começo, um renascer pela fé e pela confiança. E nós proclamamos com toda a alma: não há impossível para Deus quando pedimos com a intercessão de São José. A nossa história será transformada, porque o céu já se move em nosso favor. Por isso, repetimos sem medo, como um clamor de vitória: São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José, não permitas que a nossa história termine em derrota. Tu, que viste a vitória da vida de Jesus, mostra-nos que também nós seremos vencedores em Cristo. Muda a nossa sorte, muda o nosso caminho, muda a nossa história.
Faz com que cada pessoa que ora agora seja tocada pela mão poderosa de Deus. Que os sonhos adormecidos despertem, que as causas esquecidas sejam lembradas, que as portas antes fechadas se escancarem diante de nós. São José torna realidade aquilo que pedimos com fé, transforma dores em bênçãos, transforma lágrimas em vitórias, transforma provações em milagres. E quando o impossível acontecer, quando o milagre chegar, nós testemunharemos diante do mundo que tu, São José, és um intercessor fiel que nunca abandona aqueles que confiam. Por isso, não cansaremos de repetir como grito de fé e esperança: São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José, rogai por nós que recorremos a vós, que assim seja, em nome de Jesus. Amém. São José, homem justo, escolhido por Deus para ser o guardião do menino Jesus e o esposo fiel da Virgem Maria, nós nos reunimos neste momento de oração para aclamar a tua intercessão. Vimos com nossos corações cheios de esperança, com as mãos abertas e a alma sedenta de milagres, porque sabemos que a tua vida foi um espelho de confiança em Deus, mesmo quando não entendias os caminhos que o Senhor colocava diante de ti. Assim como acreditaste na mensagem do anjo, mesmo em meio à dúvida e à confusão, assim também nós queremos acreditar que a nossa história pode ser mudada pela graça divina, através do teu auxílio poderoso, ó São José, Pai protetor, exemplo de fé silenciosa e obediência perfeita. Hoje, diante de ti, colocamos nossas dores, os medos que nos paralisam, as batalhas que nos ferem, os sonhos que parecem ter sido sepultados pelo tempo. São José, nós entregamos nossas vidas em tuas mãos, porque sabemos que és intercessor fiel e amigo dos que clamam com confiança. Muda a nossa história, São José. Leva ao coração de Deus as nossas lágrimas, os nossos pedidos mais íntimos, aqueles que ninguém conhece além de nós e do Senhor. Quantos aqui oram e sentem que a vida não anda, que as portas se fecharam, que as bênçãos parecem distantes. Mas hoje, com coragem e fé, declaramos: o milagre vai chegar porque Deus não falha. E tu, São José, és testemunha do poder da providência divina. Lembra-nos, ó protetor da Sagrada Família, que o mesmo Deus que sustentou a tua casa em Nazaré é o Deus que pode sustentar a nossa vida. Tu que foste o provedor fiel, o trabalhador incansável, aquele que enfrentou desertos, perseguições e medos, mas nunca deixou faltar nada a Jesus e Maria, olha também para nós, que tantas vezes lutamos contra o peso das dificuldades. São José, ensina-nos a esperar, a confiar sem murmurar, a caminhar mesmo quando não vemos saída. Segura nossas mãos, guia nossos passos, abre as portas que precisam ser abertas, derruba os muros que nos impedem de avançar e mostra-nos que o tempo de Deus é perfeito. Muda a nossa história, São José. Abençoa as famílias que hoje rezam contigo, restaura os lares destruídos, cura os corações feridos, traz de volta a alegria que foi roubada pelas provações. Tu que viveste no silêncio, mas carregavas no peito uma fé inabalável, ensina-nos a acreditar mais e a temer menos, a olhar para o alto quando tudo ao redor parece desmoronar. Nós clamamos com toda a nossa força. São José, intercede por nós. São José, traz o milagre que esperamos. São José, muda a nossa história. E ainda que os dias pareçam escuros, ainda que os ventos contrários soprem,
ainda que as lágrimas insistam em cair, nós proclamamos que a mão de Deus virá em nosso socorro pela tua poderosa intercessão. Pai adotivo de Jesus, tua vida foi exemplo de perseverança e confiança. Tu conheces a dor da incerteza, pois também enfrentaste o desconhecido, mas em tudo soubeste ouvir a voz do Senhor. Ensina-nos a mesma docilidade, ensina-nos a mesma coragem, para que, unidos a Ti, possamos também experimentar os milagres que vêm do céu. Hoje, cada pessoa que reza esta oração coloca diante de Ti suas causas impossíveis. Os que precisam de trabalho, os que clamam por prosperidade, os que esperam pela cura, os que sonham com a restauração familiar, os que pedem pela libertação de vícios, dívidas e opressões. Recebe cada súplica como incenso que sobe aos céus e apresenta ao trono do Altíssimo, pedindo que Ele mude a nossa sorte. São José, que a tua presença espiritual entre agora em nossas casas, afaste toda tristeza, toda opressão, toda obra contrária. Que tua luz nos cubra, que teu exemplo nos inspire e que tua intercessão abra caminhos onde já não havia esperança. Nós confiamos, acreditamos e entregamos tudo a Ti, sabendo que nada é impossível para Deus quando pedimos com fé e coração sincero. Por isso, unidos em oração, repetimos com toda a força da alma: São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José amado, homem escolhido por Deus para guardar o maior tesouro da humanidade, o próprio Filho de Deus feito homem, nós elevamos a Ti esta súplica profunda, porque sabemos que quem recorre a Ti nunca fica sem resposta. Quantos testemunhos já se espalharam pelo mundo, mostrando que quando chamamos pelo Teu nome, os impossíveis acontecem, as portas se abrem, os corações se renovam e a vida ganha novo sentido. São José, neste momento nós abrimos nosso coração diante de Ti. Tu conheces cada luta escondida, cada lágrima que ninguém vê, cada dor que tantas vezes sufoca em silêncio. Tu, que também enfrentaste provações, sabes o que é temer o futuro, mas escolheste confiar no Senhor acima de qualquer medo. É por isso que hoje clamamos: coloca em nossas mãos essa mesma coragem. Faz com que o nosso coração aprenda a descansar, mesmo quando os ventos contrários se levantam. Muda a nossa história, São José, para que o amanhã não seja marcado pela dor, mas pela vitória que vem de Deus. Nós proclamamos que a nossa vida não ficará aprisionada na escuridão do passado, nem no desespero do presente. Nós proclamamos que o milagre já está a caminho, porque Tu intercedes por nós diante do trono do Altíssimo. São José, Tu que foste trabalhador incansável, modelo de dignidade e honestidade, olha para aqueles que hoje sofrem com portas fechadas no trabalho, com dívidas que parecem impagáveis, com a escassez que traz dor e vergonha. Estende a Tua mão sobre cada pessoa que clama agora com fé e abre os céus para que a providência divina se derrame em abundância. Que todo o peso de falta e de miséria seja agora removido e que em cada casa haja fartura, harmonia, prosperidade e paz. São José, quantos de nós estamos cansados? Quantos já não sabemos como lutar? Quantos até pensaram em desistir? Mas hoje, diante de Ti, renovamos nossa confiança porque sabemos que não estamos sozinhos. Tu caminhas conosco e onde Tu passas, os milagres acontecem.
Assim como não deixaste faltar nada a Jesus e Maria, não permitas que falte o essencial em nossas vidas. Seja alimento, seja trabalho, seja esperança, que tudo aquilo que está travado seja agora liberado pelo poder do teu patrocínio diante de Deus. Muda a nossa história, São José. Consolida nossos passos, afasta toda injustiça, derruba todo inimigo que se levanta contra nós. Tu és defensor dos aflitos, socorro dos necessitados, guia dos que se sentem perdidos. Por isso pedimos, entra agora em nossas famílias, entra em nossas casas, entra em nossos corações. Onde houver briga, traz reconciliação. Onde houver doença, traz cura. Onde houver medo, traz coragem. Onde houver escuridão, traz luz. Onde houver silêncio de dor, traz o cântico da vitória. São José, amigo dos que sofrem, fica conosco nesta caminhada. Torna-nos fortes diante das batalhas, faz-nos acreditar quando todos dizem que não há mais solução. Assim como foste conduzido pelo deserto do Egito, sem saber o que aconteceria, assim também nós atravessamos desertos, mas com a certeza de que, sob a tua proteção, chegaremos à terra prometida. São José, leva-nos pela mão, livra-nos dos ataques do inimigo, quebra as correntes que nos aprisionam, tira os pesos que carregamos por tantos anos. Que hoje seja um novo tempo, um novo começo, um renascer pela fé e pela confiança. E nós proclamamos com toda a alma. Não há impossível para Deus quando pedimos com a intercessão de São José. A nossa história será transformada, porque o céu já se move em nosso favor. Por isso, repetimos sem medo, como um clamor de vitória. São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José, não permitas que a nossa história termine em derrota. Tu, que viste a vitória da vida de Jesus, mostra-nos que também nós seremos vencedores em Cristo. Muda a nossa sorte, muda o nosso caminho, muda a nossa história. Faz com que cada pessoa que ora agora seja tocada pela mão poderosa de Deus. Que os sonhos adormecidos despertem, que as causas esquecidas sejam lembradas, que as portas antes fechadas se escancarem diante de nós. São José torna realidade aquilo que pedimos com fé, transforma dores em bênçãos, transforma lágrimas em vitórias, transforma provações em milagres. E quando o impossível acontecer, quando o milagre chegar, nós testemunharemos diante do mundo que tu, São José, és um intercessor fiel que nunca abandona aqueles que confiam. Por isso, não cansaremos de repetir como grito de fé e esperança. São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José, rogai por nós que recorremos a vós, que assim seja, em nome de Jesus. Amém. São José, homem justo, escolhido por Deus para ser o guardião do menino Jesus e o esposo fiel da Virgem Maria, nós nos reunimos neste momento de oração para aclamar a tua intercessão. Vimos com nossos corações cheios de esperança, com as mãos abertas e a alma sedenta de milagres, porque sabemos que a tua vida foi um espelho de confiança em Deus, mesmo quando não entendias os caminhos que o Senhor colocava diante de ti. Assim como acreditaste na mensagem do anjo, mesmo em meio à dúvida e à confusão, assim também nós queremos acreditar que a nossa história pode ser mudada pela graça divina, através do teu auxílio poderoso, ó São José, Pai protetor,
exemplo de fé silenciosa e obediência perfeita. Hoje, diante de Ti, colocamos nossas dores, os medos que nos paralisam, as batalhas que nos ferem, os sonhos que parecem ter sido sepultados pelo tempo. São José, nós entregamos nossas vidas em Tuas mãos, porque sabemos que és intercessor fiel e amigo dos que clamam com confiança. Muda a nossa história, São José. Leva ao coração de Deus as nossas lágrimas, os nossos pedidos mais íntimos, aqueles que ninguém conhece além de nós e do Senhor. Quantos aqui oram e sentem que a vida não anda, que as portas se fecharam, que as bênçãos parecem distantes. Mas hoje, com coragem e fé, declaramos: o milagre vai chegar porque Deus não falha. E Tu, São José, és testemunha do poder da providência divina. Lembra-nos, ó protetor da Sagrada Família, que o mesmo Deus que sustentou a Tua casa em Nazaré é o Deus que pode sustentar a nossa vida. Tu que foste o provedor fiel, o trabalhador incansável, aquele que enfrentou desertos, perseguições e medos, mas nunca deixou faltar nada a Jesus e Maria, olha também para nós, que tantas vezes lutamos contra o peso das dificuldades. São José, ensina-nos a esperar, a confiar sem murmurar, a caminhar mesmo quando não vemos saída. Segura nossas mãos, guia nossos passos, abre as portas que precisam ser abertas, derruba os muros que nos impedem de avançar e mostra-nos que o tempo de Deus é perfeito. Muda a nossa história, São José. Abençoa as famílias que hoje rezam contigo, restaura os lares destruídos, cura os corações feridos, traz de volta a alegria que foi roubada pelas provações. Tu que viveste no silêncio, mas carregavas no peito uma fé inabalável, ensina-nos a acreditar mais e a temer menos, a olhar para o alto quando tudo ao redor parece desmoronar. Nós clamamos com toda a nossa força. São José, intercede por nós. São José, traz o milagre que esperamos. São José, muda a nossa história. E ainda que os dias pareçam escuros, ainda que os ventos contrários soprem, ainda que as lágrimas insistam em cair, nós proclamamos que a mão de Deus virá em nosso socorro pela Tua poderosa intercessão. Pai adotivo de Jesus, Tua vida foi exemplo de perseverança e confiança. Tu conheces a dor da incerteza, pois também enfrentaste o desconhecido, mas em tudo soubeste ouvir a voz do Senhor. Ensina-nos a mesma docilidade, ensina-nos a mesma coragem, para que, unidos a Ti, possamos também experimentar os milagres que vêm do céu. Hoje, cada pessoa que reza esta oração coloca diante de Ti suas causas impossíveis. Os que precisam de trabalho, os que clamam por prosperidade, os que esperam pela cura, os que sonham com a restauração familiar, os que pedem pela libertação de vícios, dívidas e opressões. Recebe cada súplica como incenso que sobe aos céus e apresenta ao trono do Altíssimo, pedindo que Ele mude a nossa sorte. São José, que a Tua presença espiritual entre agora em nossas casas, afaste toda tristeza, toda opressão, toda obra contrária. Que Tua luz nos cubra, que Teu exemplo nos inspire e que Tua intercessão abra caminhos onde já não havia esperança. Nós confiamos, acreditamos e entregamos tudo a Ti, sabendo que nada é impossível para Deus quando pedimos com fé e coração sincero. Por isso, unidos em oração, repetimos com toda a força da alma: São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre.
São José amado, homem escolhido por Deus para guardar o maior tesouro da humanidade, o próprio Filho de Deus feito homem, nós elevamos a Ti esta súplica profunda, porque sabemos que quem recorre a Ti nunca fica sem resposta. Quantos testemunhos já se espalharam pelo mundo, mostrando que quando chamamos pelo Teu nome, os impossíveis acontecem, as portas se abrem, os corações se renovam e a vida ganha novo sentido. São José, neste momento nós abrimos nosso coração diante de Ti. Tu conheces cada luta escondida, cada lágrima que ninguém vê, cada dor que tantas vezes sufoca em silêncio. Tu, que também enfrentaste provações, sabes o que é temer o futuro, mas escolheste confiar no Senhor acima de qualquer medo. É por isso que hoje clamamos, coloca em nossas mãos essa mesma coragem. Faz com que o nosso coração aprenda a descansar, mesmo quando os ventos contrários se levantam. Muda a nossa história, São José, para que o amanhã não seja marcado pela dor, mas pela vitória que vem de Deus. Nós proclamamos que a nossa vida não ficará aprisionada na escuridão do passado, nem no desespero do presente. Nós proclamamos que o milagre já está a caminho, porque Tu intercedes por nós diante do trono do Altíssimo. São José, Tu que foste trabalhador incansável, modelo de dignidade e honestidade, olha para aqueles que hoje sofrem com portas fechadas no trabalho, com dívidas que parecem impagáveis, com a escassez que traz dor e vergonha. Estende a Tua mão sobre cada pessoa que clama agora com fé e abre os céus para que a providência divina se derrame em abundância. Que todo o peso de falta e de miséria seja agora removido e que em cada casa haja fartura, harmonia, prosperidade e paz. São José, quantos de nós estamos cansados? Quantos já não sabemos como lutar? Quantos até pensaram em desistir? Mas hoje, diante de Ti, renovamos nossa confiança porque sabemos que não estamos sozinhos. Tu caminhas conosco e onde Tu passas, os milagres acontecem. Assim como não deixaste faltar nada a Jesus e Maria, não permitas que falte o essencial em nossas vidas. Seja alimento, seja trabalho, seja esperança, que tudo aquilo que está travado seja agora liberado pelo poder do Teu patrocínio diante de Deus. Muda a nossa história, São José. Consolida nossos passos, afasta toda injustiça, derruba todo inimigo que se levanta contra nós. Tu és defensor dos aflitos, socorro dos necessitados, guia dos que se sentem perdidos. Por isso pedimos, entra agora em nossas famílias, entra em nossas casas, entra em nossos corações. Onde houver briga, traz reconciliação. Onde houver doença, traz cura. Onde houver medo, traz coragem. Onde houver escuridão, traz luz. Onde houver silêncio de dor, traz o cântico da vitória. São José, amigo dos que sofrem, fica conosco nesta caminhada. Torna-nos fortes diante das batalhas, faz-nos acreditar quando todos dizem que não há mais solução. Assim como foste conduzido pelo deserto do Egito, sem saber o que aconteceria, assim também nós atravessamos desertos, mas com a certeza de que, sob a Tua proteção, chegaremos à terra prometida. São José, leva-nos pela mão, livra-nos dos ataques do inimigo, quebra as correntes que nos aprisionam, tira os pesos que carregamos por tantos anos. Que hoje seja um novo tempo, um novo começo, um renascer pela fé e pela confiança. E nós proclamamos com toda a alma. Não há impossível para Deus quando pedimos com a intercessão de São José. A nossa história será transformada, porque o céu já se move em nosso favor.
Por isso, repetimos sem medo, como um clamor de vitória: São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José, não permitas que a nossa história termine em derrota. Tu, que viste a vitória da vida de Jesus, mostra-nos que também nós seremos vencedores em Cristo. Muda a nossa sorte, muda o nosso caminho, muda a nossa história. Faz com que cada pessoa que ora agora seja tocada pela mão poderosa de Deus. Que os sonhos adormecidos despertem, que as causas esquecidas sejam lembradas, que as portas antes fechadas se escancarem diante de nós. São José torna realidade aquilo que pedimos com fé, transforma dores em bênçãos, transforma lágrimas em vitórias, transforma provações em milagres. E quando o impossível acontecer, quando o milagre chegar, nós testemunharemos diante do mundo que tu, São José, és um intercessor fiel que nunca abandona aqueles que confiam. Por isso, não cansaremos de repetir como grito de fé e esperança: São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José, rogai por nós que recorremos a vós, que assim seja, em nome de Jesus. Amém. São José, homem justo, escolhido por Deus para ser o guardião do menino Jesus e o esposo fiel da Virgem Maria, nós nos reunimos neste momento de oração para aclamar a tua intercessão. Vimos com nossos corações cheios de esperança, com as mãos abertas e a alma sedenta de milagres, porque sabemos que a tua vida foi um espelho de confiança em Deus, mesmo quando não entendias os caminhos que o Senhor colocava diante de ti. Assim como acreditaste na mensagem do anjo, mesmo em meio à dúvida e à confusão, assim também nós queremos acreditar que a nossa história pode ser mudada pela graça divina, através do teu auxílio poderoso, ó São José, Pai protetor, exemplo de fé silenciosa e obediência perfeita. Hoje, diante de ti, colocamos nossas dores, os medos que nos paralisam, as batalhas que nos ferem, os sonhos que parecem ter sido sepultados pelo tempo. São José, nós entregamos nossas vidas em tuas mãos, porque sabemos que és intercessor fiel e amigo dos que clamam com confiança. Muda a nossa história, São José. Leva ao coração de Deus as nossas lágrimas, os nossos pedidos mais íntimos, aqueles que ninguém conhece além de nós e do Senhor. Quantos aqui oram e sentem que a vida não anda, que as portas se fecharam, que as bênçãos parecem distantes. Mas hoje, com coragem e fé, declaramos: o milagre vai chegar porque Deus não falha. E tu, São José, és testemunha do poder da providência divina. Lembra-nos, ó protetor da Sagrada Família, que o mesmo Deus que sustentou a tua casa em Nazaré é o Deus que pode sustentar a nossa vida. Tu que foste o provedor fiel, o trabalhador incansável, aquele que enfrentou desertos, perseguições e medos, mas nunca deixou faltar nada a Jesus e Maria, olha também para nós, que tantas vezes lutamos contra o peso das dificuldades. São José, ensina-nos a esperar, a confiar sem murmurar, a caminhar mesmo quando não vemos saída. Segura nossas mãos, guia nossos passos, abre as portas que precisam ser abertas, derruba os muros que nos impedem de avançar e mostra-nos que o tempo de Deus é perfeito. Muda a nossa história, São José. Abençoa as famílias que hoje rezam contigo, restaura os lares destruídos, cura os corações feridos,
traz de volta a alegria que foi roubada pelas provações. Tu que viveste no silêncio, mas carregavas no peito uma fé inabalável, ensina-nos a acreditar mais e a temer menos, a olhar para o alto quando tudo ao redor parece desmoronar. Nós clamamos com toda a nossa força. São José, intercede por nós. São José, traz o milagre que esperamos. São José, muda a nossa história. E ainda que os dias pareçam escuros, ainda que os ventos contrários soprem, ainda que as lágrimas insistam em cair, nós proclamamos que a mão de Deus virá em nosso socorro pela tua poderosa intercessão. Pai adotivo de Jesus, tua vida foi exemplo de perseverança e confiança. Tu conheces a dor da incerteza, pois também enfrentaste o desconhecido, mas em tudo soubeste ouvir a voz do Senhor. Ensina-nos a mesma docilidade, ensina-nos a mesma coragem, para que, unidos a Ti, possamos também experimentar os milagres que vêm do céu. Hoje, cada pessoa que reza esta oração coloca diante de Ti suas causas impossíveis. Os que precisam de trabalho, os que clamam por prosperidade, os que esperam pela cura, os que sonham com a restauração familiar, os que pedem pela libertação de vícios, dívidas e opressões. Recebe cada súplica como incenso que sobe aos céus e apresenta ao trono do Altíssimo, pedindo que Ele mude a nossa sorte. São José, que a tua presença espiritual entre agora em nossas casas, afaste toda tristeza, toda opressão, toda obra contrária. Que tua luz nos cubra, que teu exemplo nos inspire e que tua intercessão abra caminhos onde já não havia esperança. Nós confiamos, acreditamos e entregamos tudo a Ti, sabendo que nada é impossível para Deus quando pedimos com fé e coração sincero. Por isso, unidos em oração, repetimos com toda a força da alma: São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José amado, homem escolhido por Deus para guardar o maior tesouro da humanidade, o próprio Filho de Deus feito homem, nós elevamos a Ti esta súplica profunda, porque sabemos que quem recorre a Ti nunca fica sem resposta. Quantos testemunhos já se espalharam pelo mundo, mostrando que quando chamamos pelo Teu nome, os impossíveis acontecem, as portas se abrem, os corações se renovam e a vida ganha novo sentido. São José, neste momento nós abrimos nosso coração diante de Ti. Tu conheces cada luta escondida, cada lágrima que ninguém vê, cada dor que tantas vezes sufoca em silêncio. Tu, que também enfrentaste provações, sabes o que é temer o futuro, mas escolheste confiar no Senhor acima de qualquer medo. É por isso que hoje clamamos: coloca em nossas mãos essa mesma coragem. Faz com que o nosso coração aprenda a descansar, mesmo quando os ventos contrários se levantam. Muda a nossa história, São José, para que o amanhã não seja marcado pela dor, mas pela vitória que vem de Deus. Nós proclamamos que a nossa vida não ficará aprisionada na escuridão do passado, nem no desespero do presente. Nós proclamamos que o milagre já está a caminho, porque Tu intercedes por nós diante do trono do Altíssimo. São José, Tu que foste trabalhador incansável, modelo de dignidade e honestidade, olha para aqueles que hoje sofrem com portas fechadas no trabalho, com dívidas que parecem impagáveis, com a escassez que traz dor e vergonha. Estende a Tua mão sobre cada pessoa que clama agora com fé e abre os céus para que a providência divina se derrame em abundância.
que todo o peso de falta e de miséria seja agora removido e que em cada casa haja fartura, harmonia, prosperidade e paz. São José, quantos de nós estamos cansados? Quantos já não sabemos como lutar? Quantos até pensaram em desistir? Mas hoje, diante de ti, renovamos nossa confiança porque sabemos que não estamos sozinhos. Tu caminhas conosco e onde tu passas, os milagres acontecem. Assim como não deixaste faltar nada a Jesus e Maria, não permitas que falte o essencial em nossas vidas. Seja alimento, seja trabalho, seja esperança, que tudo aquilo que está travado seja agora liberado pelo poder do teu patrocínio diante de Deus. Muda a nossa história, São José. Consolida nossos passos, afasta toda injustiça, derruba todo inimigo que se levanta contra nós. Tu és defensor dos aflitos, socorro dos necessitados, guia dos que se sentem perdidos. Por isso pedimos, entra agora em nossas famílias, entra em nossas casas, entra em nossos corações. Onde houver briga, traz reconciliação. Onde houver doença, traz cura. Onde houver medo, traz coragem. Onde houver escuridão, traz luz. Onde houver silêncio de dor, traz o cântico da vitória. São José, amigo dos que sofrem, fica conosco nesta caminhada. Torna-nos fortes diante das batalhas, faz-nos acreditar quando todos dizem que não há mais solução. Assim como foste conduzido pelo deserto do Egito, sem saber o que aconteceria, assim também nós atravessamos desertos, mas com a certeza de que, sob a tua proteção, chegaremos à terra prometida. São José, leva-nos pela mão, livra-nos dos ataques do inimigo, quebra as correntes que nos aprisionam, tira os pesos que carregamos por tantos anos. Que hoje seja um novo tempo, um novo começo, um renascer pela fé e pela confiança. E nós proclamamos com toda a alma. Não há impossível para Deus quando pedimos com a intercessão de São José. A nossa história será transformada, porque o céu já se move em nosso favor. Por isso, repetimos sem medo, como um clamor de vitória. São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José, não permitas que a nossa história termine em derrota. Tu, que viste a vitória da vida de Jesus, mostra-nos que também nós seremos vencedores em Cristo. Muda a nossa sorte, muda o nosso caminho, muda a nossa história. Faz com que cada pessoa que ora agora seja tocada pela mão poderosa de Deus. Que os sonhos adormecidos despertem, que as causas esquecidas sejam lembradas, que as portas antes fechadas se escancarem diante de nós. São José torna realidade aquilo que pedimos com fé, transforma dores em bênçãos, transforma lágrimas em vitórias, transforma provações em milagres. E quando o impossível acontecer, quando o milagre chegar, nós testemunharemos diante do mundo que tu, São José, és um intercessor fiel que nunca abandona aqueles que confiam. Por isso, não cansaremos de repetir como grito de fé e esperança. São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José, rogai por nós que recorremos a vós, que assim seja, em nome de Jesus. Amém. São José, homem justo, escolhido por Deus para ser o guardião do menino Jesus e o esposo fiel da Virgem Maria, nós nos reunimos neste momento de oração para aclamar a tua intercessão.
Vimos com nossos corações cheios de esperança, com as mãos abertas e a alma sedenta de milagres, porque sabemos que a tua vida foi um espelho de confiança em Deus, mesmo quando não entendias os caminhos que o Senhor colocava diante de ti. Assim como acreditaste na mensagem do anjo, mesmo em meio à dúvida e à confusão, assim também nós queremos acreditar que a nossa história pode ser mudada pela graça divina, através do teu auxílio poderoso, ó São José, Pai protetor, exemplo de fé silenciosa e obediência perfeita. Hoje, diante de ti, colocamos nossas dores, os medos que nos paralisam, as batalhas que nos ferem, os sonhos que parecem ter sido sepultados pelo tempo. São José, nós entregamos nossas vidas em tuas mãos, porque sabemos que és intercessor fiel e amigo dos que clamam com confiança. Muda a nossa história, São José. Leva ao coração de Deus as nossas lágrimas, os nossos pedidos mais íntimos, aqueles que ninguém conhece além de nós e do Senhor. Quantos aqui oram e sentem que a vida não anda, que as portas se fecharam, que as bênçãos parecem distantes. Mas hoje, com coragem e fé, declaramos: o milagre vai chegar porque Deus não falha. E tu, São José, és testemunha do poder da providência divina. Lembra-nos, ó protetor da Sagrada Família, que o mesmo Deus que sustentou a tua casa em Nazaré é o Deus que pode sustentar a nossa vida. Tu que foste o provedor fiel, o trabalhador incansável, aquele que enfrentou desertos, perseguições e medos, mas nunca deixou faltar nada a Jesus e Maria, olha também para nós, que tantas vezes lutamos contra o peso das dificuldades. São José, ensina-nos a esperar, a confiar sem murmurar, a caminhar mesmo quando não vemos saída. Segura nossas mãos, guia nossos passos, abre as portas que precisam ser abertas, derruba os muros que nos impedem de avançar e mostra-nos que o tempo de Deus é perfeito. Muda a nossa história, São José. Abençoa as famílias que hoje rezam contigo, restaura os lares destruídos, cura os corações feridos, traz de volta a alegria que foi roubada pelas provações. Tu que viveste no silêncio, mas carregavas no peito uma fé inabalável, ensina-nos a acreditar mais e a temer menos, a olhar para o alto quando tudo ao redor parece desmoronar. Nós clamamos com toda a nossa força. São José, intercede por nós. São José, traz o milagre que esperamos. São José, muda a nossa história. E ainda que os dias pareçam escuros, ainda que os ventos contrários soprem, ainda que as lágrimas insistam em cair, nós proclamamos que a mão de Deus virá em nosso socorro pela tua poderosa intercessão. Pai adotivo de Jesus, tua vida foi exemplo de perseverança e confiança. Tu conheces a dor da incerteza, pois também enfrentaste o desconhecido, mas em tudo soubeste ouvir a voz do Senhor. Ensina-nos a mesma docilidade, ensina-nos a mesma coragem, para que, unidos a Ti, possamos também experimentar os milagres que vêm do céu. Hoje, cada pessoa que reza esta oração coloca diante de Ti suas causas impossíveis. Os que precisam de trabalho, os que clamam por prosperidade, os que esperam pela cura, os que sonham com a restauração familiar, os que pedem pela libertação de vícios, dívidas e opressões. Recebe cada súplica como incenso que sobe aos céus e apresenta ao trono do Altíssimo, pedindo que Ele mude a nossa sorte. São José, que a tua presença espiritual entre agora em nossas casas, afaste toda tristeza, toda opressão, toda obra contrária. Que tua luz nos cubra, que teu exemplo nos inspire e que tua intercessão abra caminhos
onde já não havia esperança. Nós confiamos, acreditamos e entregamos tudo a Ti, sabendo que nada é impossível para Deus quando pedimos com fé e coração sincero. Por isso, unidos em oração, repetimos com toda a força da alma: São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José amado, homem escolhido por Deus para guardar o maior tesouro da humanidade, o próprio Filho de Deus feito homem, nós elevamos a Ti esta súplica profunda, porque sabemos que quem recorre a Ti nunca fica sem resposta. Quantos testemunhos já se espalharam pelo mundo, mostrando que quando chamamos pelo Teu nome, os impossíveis acontecem, as portas se abrem, os corações se renovam e a vida ganha novo sentido. São José, neste momento nós abrimos nosso coração diante de Ti. Tu conheces cada luta escondida, cada lágrima que ninguém vê, cada dor que tantas vezes sufoca em silêncio. Tu, que também enfrentaste provações, sabes o que é temer o futuro, mas escolheste confiar no Senhor acima de qualquer medo. É por isso que hoje clamamos: coloca em nossas mãos essa mesma coragem. Faz com que o nosso coração aprenda a descansar, mesmo quando os ventos contrários se levantam. Muda a nossa história, São José, para que o amanhã não seja marcado pela dor, mas pela vitória que vem de Deus. Nós proclamamos que a nossa vida não ficará aprisionada na escuridão do passado, nem no desespero do presente. Nós proclamamos que o milagre já está a caminho, porque Tu intercedes por nós diante do trono do Altíssimo. São José, Tu que foste trabalhador incansável, modelo de dignidade e honestidade, olha para aqueles que hoje sofrem com portas fechadas no trabalho, com dívidas que parecem impagáveis, com a escassez que traz dor e vergonha. Estende a Tua mão sobre cada pessoa que clama agora com fé e abre os céus para que a providência divina se derrame em abundância. Que todo o peso de falta e de miséria seja agora removido e que em cada casa haja fartura, harmonia, prosperidade e paz. São José, quantos de nós estamos cansados? Quantos já não sabemos como lutar? Quantos até pensaram em desistir? Mas hoje, diante de Ti, renovamos nossa confiança porque sabemos que não estamos sozinhos. Tu caminhas conosco e onde Tu passas, os milagres acontecem. Assim como não deixaste faltar nada a Jesus e Maria, não permitas que falte o essencial em nossas vidas. Seja alimento, seja trabalho, seja esperança, que tudo aquilo que está travado seja agora liberado pelo poder do Teu patrocínio diante de Deus. Muda a nossa história, São José. Consolida nossos passos, afasta toda injustiça, derruba todo inimigo que se levanta contra nós. Tu és defensor dos aflitos, socorro dos necessitados, guia dos que se sentem perdidos. Por isso pedimos: entra agora em nossas famílias, entra em nossas casas, entra em nossos corações. Onde houver briga, traz reconciliação. Onde houver doença, traz cura. Onde houver medo, traz coragem. Onde houver escuridão, traz luz. Onde houver silêncio de dor, traz o cântico da vitória. São José, amigo dos que sofrem, fica conosco nesta caminhada. Torna-nos fortes diante das batalhas, faz-nos acreditar quando todos dizem que não há mais solução. Assim como foste conduzido pelo deserto do Egito, sem saber o que aconteceria, assim também nós atravessamos desertos, mas com a certeza de que, sob a Tua proteção, chegaremos à terra prometida. São José, leva-nos pela mão,
livra-nos dos ataques do inimigo, quebra as correntes que nos aprisionam, tira os pesos que carregamos por tantos anos. Que hoje seja um novo tempo, um novo começo, um renascer pela fé e pela confiança. E nós proclamamos com toda a alma: não há impossível para Deus quando pedimos com a intercessão de São José. A nossa história será transformada, porque o céu já se move em nosso favor. Por isso, repetimos sem medo, como um clamor de vitória: São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José, não permitas que a nossa história termine em derrota. Tu, que viste a vitória da vida de Jesus, mostra-nos que também nós seremos vencedores em Cristo. Muda a nossa sorte, muda o nosso caminho, muda a nossa história. Faz com que cada pessoa que ora agora seja tocada pela mão poderosa de Deus. Que os sonhos adormecidos despertem, que as causas esquecidas sejam lembradas, que as portas antes fechadas se escancarem diante de nós. São José torna realidade aquilo que pedimos com fé, transforma dores em bênçãos, transforma lágrimas em vitórias, transforma provações em milagres. E quando o impossível acontecer, quando o milagre chegar, nós testemunharemos diante do mundo que tu, São José, és um intercessor fiel que nunca abandona aqueles que confiam. Por isso, não cansaremos de repetir como grito de fé e esperança: São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José, rogai por nós que recorremos a vós, que assim seja, em nome de Jesus. Amém. São José, homem justo, escolhido por Deus para ser o guardião do menino Jesus e o esposo fiel da Virgem Maria, nós nos reunimos neste momento de oração para aclamar a tua intercessão. Vimos com nossos corações cheios de esperança, com as mãos abertas e a alma sedenta de milagres, porque sabemos que a tua vida foi um espelho de confiança em Deus, mesmo quando não entendias os caminhos que o Senhor colocava diante de ti. Assim como acreditaste na mensagem do anjo, mesmo em meio à dúvida e à confusão, assim também nós queremos acreditar que a nossa história pode ser mudada pela graça divina, através do teu auxílio poderoso, ó São José, Pai protetor, exemplo de fé silenciosa e obediência perfeita. Hoje, diante de ti, colocamos nossas dores, os medos que nos paralisam, as batalhas que nos ferem, os sonhos que parecem ter sido sepultados pelo tempo. São José, nós entregamos nossas vidas em tuas mãos, porque sabemos que és intercessor fiel e amigo dos que clamam com confiança. Muda a nossa história, São José. Leva ao coração de Deus as nossas lágrimas, os nossos pedidos mais íntimos, aqueles que ninguém conhece além de nós e do Senhor. Quantos aqui oram e sentem que a vida não anda, que as portas se fecharam, que as bênçãos parecem distantes. Mas hoje, com coragem e fé, declaramos: o milagre vai chegar porque Deus não falha. E tu, São José, és testemunha do poder da providência divina. Lembra-nos, ó protetor da Sagrada Família, que o mesmo Deus que sustentou a tua casa em Nazaré é o Deus que pode sustentar a nossa vida. Tu que foste o provedor fiel, o trabalhador incansável, aquele que enfrentou desertos, perseguições e medos, mas nunca deixou faltar nada a Jesus e Maria, olha também para nós, que tantas vezes lutamos contra o peso das dificuldades.
São José, ensina-nos a esperar, a confiar sem murmurar, a caminhar mesmo quando não vemos saída. Segura nossas mãos, guia nossos passos, abre as portas que precisam ser abertas, derruba os muros que nos impedem de avançar e mostra-nos que o tempo de Deus é perfeito. Muda a nossa história, São José. Abençoa as famílias que hoje rezam contigo, restaura os lares destruídos, cura os corações feridos, traz de volta a alegria que foi roubada pelas provações. Tu que viveste no silêncio, mas carregavas no peito uma fé inabalável, ensina-nos a acreditar mais e a temer menos, a olhar para o alto quando tudo ao redor parece desmoronar. Nós clamamos com toda a nossa força. São José, intercede por nós. São José, traz o milagre que esperamos. São José, muda a nossa história. E ainda que os dias pareçam escuros, ainda que os ventos contrários soprem, ainda que as lágrimas insistam em cair, nós proclamamos que a mão de Deus virá em nosso socorro pela tua poderosa intercessão. Pai adotivo de Jesus, tua vida foi exemplo de perseverança e confiança. Tu conheces a dor da incerteza, pois também enfrentaste o desconhecido, mas em tudo soubeste ouvir a voz do Senhor. Ensina-nos a mesma docilidade, ensina-nos a mesma coragem, para que, unidos a Ti, possamos também experimentar os milagres que vêm do céu. Hoje, cada pessoa que reza esta oração coloca diante de Ti suas causas impossíveis. Os que precisam de trabalho, os que clamam por prosperidade, os que esperam pela cura, os que sonham com a restauração familiar, os que pedem pela libertação de vícios, dívidas e opressões. Recebe cada súplica como incenso que sobe aos céus e apresenta ao trono do Altíssimo, pedindo que Ele mude a nossa sorte. São José, que a tua presença espiritual entre agora em nossas casas, afaste toda tristeza, toda opressão, toda obra contrária. Que tua luz nos cubra, que teu exemplo nos inspire e que tua intercessão abra caminhos onde já não havia esperança. Nós confiamos, acreditamos e entregamos tudo a Ti, sabendo que nada é impossível para Deus quando pedimos com fé e coração sincero. Por isso, unidos em oração, repetimos com toda a força da alma: São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José amado, homem escolhido por Deus para guardar o maior tesouro da humanidade, o próprio Filho de Deus feito homem, nós elevamos a Ti esta súplica profunda, porque sabemos que quem recorre a Ti nunca fica sem resposta. Quantos testemunhos já se espalharam pelo mundo, mostrando que quando chamamos pelo Teu nome, os impossíveis acontecem, as portas se abrem, os corações se renovam e a vida ganha novo sentido. São José, neste momento nós abrimos nosso coração diante de Ti. Tu conheces cada luta escondida, cada lágrima que ninguém vê, cada dor que tantas vezes sufoca em silêncio. Tu, que também enfrentaste provações, sabes o que é temer o futuro, mas escolheste confiar no Senhor acima de qualquer medo. É por isso que hoje clamamos: coloca em nossas mãos essa mesma coragem. Faz com que o nosso coração aprenda a descansar, mesmo quando os ventos contrários se levantam. Muda a nossa história, São José, para que o amanhã não seja marcado pela dor, mas pela vitória que vem de Deus. Nós proclamamos que a nossa vida não ficará aprisionada na escuridão do passado, nem no desespero do presente.
Nós proclamamos que o milagre já está a caminho, porque tu intercedes por nós diante do trono do Altíssimo. São José, tu que foste trabalhador incansável, modelo de dignidade e honestidade, olha para aqueles que hoje sofrem com portas fechadas no trabalho, com dívidas que parecem impagáveis, com a escassez que traz dor e vergonha. Estende a tua mão sobre cada pessoa que clama agora com fé e abre os céus para que a providência divina se derrame em abundância. Que todo o peso de falta e de miséria seja agora removido e que em cada casa haja fartura, harmonia, prosperidade e paz. São José, quantos de nós estamos cansados? Quantos já não sabemos como lutar? Quantos até pensaram em desistir? Mas hoje, diante de ti, renovamos nossa confiança porque sabemos que não estamos sozinhos. Tu caminhas conosco e onde tu passas, os milagres acontecem. Assim como não deixaste faltar nada a Jesus e Maria, não permitas que falte o essencial em nossas vidas. Seja alimento, seja trabalho, seja esperança, que tudo aquilo que está travado seja agora liberado pelo poder do teu patrocínio diante de Deus. Muda a nossa história, São José. Consolida nossos passos, afasta toda injustiça, derruba todo inimigo que se levanta contra nós. Tu és defensor dos aflitos, socorro dos necessitados, guia dos que se sentem perdidos. Por isso pedimos, entra agora em nossas famílias, entra em nossas casas, entra em nossos corações. Onde houver briga, traz reconciliação. Onde houver doença, traz cura. Onde houver medo, traz coragem. Onde houver escuridão, traz luz. Onde houver silêncio de dor, traz o cântico da vitória. São José, amigo dos que sofrem, fica conosco nesta caminhada. Torna-nos fortes diante das batalhas, faz-nos acreditar quando todos dizem que não há mais solução. Assim como foste conduzido pelo deserto do Egito, sem saber o que aconteceria, assim também nós atravessamos desertos, mas com a certeza de que, sob a tua proteção, chegaremos à terra prometida. São José, leva-nos pela mão, livra-nos dos ataques do inimigo, quebra as correntes que nos aprisionam, tira os pesos que carregamos por tantos anos. Que hoje seja um novo tempo, um novo começo, um renascer pela fé e pela confiança. E nós proclamamos com toda a alma. Não há impossível para Deus quando pedimos com a intercessão de São José. A nossa história será transformada, porque o céu já se move em nosso favor. Por isso, repetimos sem medo, como um clamor de vitória. São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José, não permitas que a nossa história termine em derrota. Tu, que viste a vitória da vida de Jesus, mostra-nos que também nós seremos vencedores em Cristo. Muda a nossa sorte, muda o nosso caminho, muda a nossa história. Faz com que cada pessoa que ora agora seja tocada pela mão poderosa de Deus. Que os sonhos adormecidos despertem, que as causas esquecidas sejam lembradas, que as portas antes fechadas se escancarem diante de nós. São José torna realidade aquilo que pedimos com fé, transforma dores em bênçãos, transforma lágrimas em vitórias, transforma provações em milagres. E quando o impossível acontecer, quando o milagre chegar, nós testemunharemos diante do mundo que tu, São José, és um intercessor fiel que nunca abandona aqueles que confiam. Por isso, não cansaremos de repetir como grito de fé e esperança. São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar.
São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José, rogai por nós que recorremos a vós, que assim seja, em nome de Jesus. Amém. São José, homem justo, escolhido por Deus para ser o guardião do menino Jesus e o esposo fiel da Virgem Maria, nós nos reunimos neste momento de oração para aclamar a tua intercessão. Vimos com nossos corações cheios de esperança, com as mãos abertas e a alma sedenta de milagres, porque sabemos que a tua vida foi um espelho de confiança em Deus, mesmo quando não entendias os caminhos que o Senhor colocava diante de ti. Assim como acreditaste na mensagem do anjo, mesmo em meio à dúvida e à confusão, assim também nós queremos acreditar que a nossa história pode ser mudada pela graça divina, através do teu auxílio poderoso, ó São José, Pai protetor, exemplo de fé silenciosa e obediência perfeita. Hoje, diante de ti, colocamos nossas dores, os medos que nos paralisam, as batalhas que nos ferem, os sonhos que parecem ter sido sepultados pelo tempo. São José, nós entregamos nossas vidas em tuas mãos, porque sabemos que és intercessor fiel e amigo dos que clamam com confiança. Muda a nossa história, São José. Leva ao coração de Deus as nossas lágrimas, os nossos pedidos mais íntimos, aqueles que ninguém conhece além de nós e do Senhor. Quantos aqui oram e sentem que a vida não anda, que as portas se fecharam, que as bênçãos parecem distantes. Mas hoje, com coragem e fé, declaramos: o milagre vai chegar porque Deus não falha. E tu, São José, és testemunha do poder da providência divina. Lembra-nos, ó protetor da Sagrada Família, que o mesmo Deus que sustentou a tua casa em Nazaré é o Deus que pode sustentar a nossa vida. Tu que foste o provedor fiel, o trabalhador incansável, aquele que enfrentou desertos, perseguições e medos, mas nunca deixou faltar nada a Jesus e Maria, olha também para nós, que tantas vezes lutamos contra o peso das dificuldades. São José, ensina-nos a esperar, a confiar sem murmurar, a caminhar mesmo quando não vemos saída. Segura nossas mãos, guia nossos passos, abre as portas que precisam ser abertas, derruba os muros que nos impedem de avançar e mostra-nos que o tempo de Deus é perfeito. Muda a nossa história, São José. Abençoa as famílias que hoje rezam contigo, restaura os lares destruídos, cura os corações feridos, traz de volta a alegria que foi roubada pelas provações. Tu que viveste no silêncio, mas carregavas no peito uma fé inabalável, ensina-nos a acreditar mais e a temer menos, a olhar para o alto quando tudo ao redor parece desmoronar. Nós clamamos com toda a nossa força. São José, intercede por nós. São José, traz o milagre que esperamos. São José, muda a nossa história. E ainda que os dias pareçam escuros, ainda que os ventos contrários soprem, ainda que as lágrimas insistam em cair, nós proclamamos que a mão de Deus virá em nosso socorro pela tua poderosa intercessão. Pai adotivo de Jesus, tua vida foi exemplo de perseverança e confiança. Tu conheces a dor da incerteza, pois também enfrentaste o desconhecido, mas em tudo soubeste ouvir a voz do Senhor. Ensina-nos a mesma docilidade, ensina-nos a mesma coragem, para que, unidos a Ti, possamos também experimentar os milagres que vêm do céu. Hoje, cada pessoa que reza esta oração coloca diante de Ti suas causas impossíveis. Os que precisam de trabalho, os que clamam por prosperidade, os que esperam pela cura, os que sonham com a restauração familiar.
os que pedem pela libertação de vícios, dívidas e opressões. Recebe cada súplica como incenso que sobe aos céus e apresenta ao trono do Altíssimo, pedindo que ele mude a nossa sorte. São José, que a tua presença espiritual entre agora em nossas casas, afaste toda tristeza, toda opressão, toda obra contrária. Que tua luz nos cubra, que teu exemplo nos inspire e que tua intercessão abra caminhos onde já não havia esperança. Nós confiamos, acreditamos e entregamos tudo a ti, sabendo que nada é impossível para Deus quando pedimos com fé e coração sincero. Por isso, unidos em oração, repetimos com toda a força da alma: São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José amado, homem escolhido por Deus para guardar o maior tesouro da humanidade, o próprio Filho de Deus feito homem, nós elevamos a Ti esta súplica profunda, porque sabemos que quem recorre a Ti nunca fica sem resposta. Quantos testemunhos já se espalharam pelo mundo, mostrando que quando chamamos pelo Teu nome, os impossíveis acontecem, as portas se abrem, os corações se renovam e a vida ganha novo sentido. São José, neste momento nós abrimos nosso coração diante de Ti. Tu conheces cada luta escondida, cada lágrima que ninguém vê, cada dor que tantas vezes sufoca em silêncio. Tu, que também enfrentaste provações, sabes o que é temer o futuro, mas escolheste confiar no Senhor acima de qualquer medo. É por isso que hoje clamamos: coloca em nossas mãos essa mesma coragem. Faz com que o nosso coração aprenda a descansar, mesmo quando os ventos contrários se levantam. Muda a nossa história, São José, para que o amanhã não seja marcado pela dor, mas pela vitória que vem de Deus. Nós proclamamos que a nossa vida não ficará aprisionada na escuridão do passado, nem no desespero do presente. Nós proclamamos que o milagre já está a caminho, porque Tu intercedes por nós diante do trono do Altíssimo. São José, Tu que foste trabalhador incansável, modelo de dignidade e honestidade, olha para aqueles que hoje sofrem com portas fechadas no trabalho, com dívidas que parecem impagáveis, com a escassez que traz dor e vergonha. Estende a Tua mão sobre cada pessoa que clama agora com fé e abre os céus para que a providência divina se derrame em abundância. Que todo o peso de falta e de miséria seja agora removido e que em cada casa haja fartura, harmonia, prosperidade e paz. São José, quantos de nós estamos cansados? Quantos já não sabemos como lutar? Quantos até pensaram em desistir? Mas hoje, diante de Ti, renovamos nossa confiança porque sabemos que não estamos sozinhos. Tu caminhas conosco e onde Tu passas, os milagres acontecem. Assim como não deixaste faltar nada a Jesus e Maria, não permitas que falte o essencial em nossas vidas. Seja alimento, seja trabalho, seja esperança, que tudo aquilo que está travado seja agora liberado pelo poder do Teu patrocínio diante de Deus. Muda a nossa história, São José. Consolida nossos passos, afasta toda injustiça, derruba todo inimigo que se levanta contra nós. Tu és defensor dos aflitos, socorro dos necessitados, guia dos que se sentem perdidos. Por isso pedimos: entra agora em nossas famílias, entra em nossas casas, entra em nossos corações. Onde houver briga, traz reconciliação. Onde houver doença, traz cura. Onde houver medo, traz coragem. Onde houver escuridão, traz luz.
Onde houver silêncio de dor, traz o cântico da vitória. São José, amigo dos que sofrem, fica conosco nesta caminhada. Torna-nos fortes diante das batalhas, faz-nos acreditar quando todos dizem que não há mais solução. Assim como foste conduzido pelo deserto do Egito, sem saber o que aconteceria, assim também nós atravessamos desertos, mas com a certeza de que, sob a tua proteção, chegaremos à terra prometida. São José, leva-nos pela mão, livra-nos dos ataques do inimigo, quebra as correntes que nos aprisionam, tira os pesos que carregamos por tantos anos. Que hoje seja um novo tempo, um novo começo, um renascer pela fé e pela confiança. E nós proclamamos com toda a alma: não há impossível para Deus quando pedimos com a intercessão de São José. A nossa história será transformada, porque o céu já se move em nosso favor. Por isso, repetimos sem medo, como um clamor de vitória: São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José, não permitas que a nossa história termine em derrota. Tu, que viste a vitória da vida de Jesus, mostra-nos que também nós seremos vencedores em Cristo. Muda a nossa sorte, muda o nosso caminho, muda a nossa história. Faz com que cada pessoa que ora agora seja tocada pela mão poderosa de Deus. Que os sonhos adormecidos despertem, que as causas esquecidas sejam lembradas, que as portas antes fechadas se escancarem diante de nós. São José torna realidade aquilo que pedimos com fé, transforma dores em bênçãos, transforma lágrimas em vitórias, transforma provações em milagres. E quando o impossível acontecer, quando o milagre chegar, nós testemunharemos diante do mundo que tu, São José, és um intercessor fiel que nunca abandona aqueles que confiam. Por isso, não cansaremos de repetir como grito de fé e esperança: São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José, rogai por nós que recorremos a vós, que assim seja, em nome de Jesus. Amém. São José, homem justo, escolhido por Deus para ser o guardião do menino Jesus e o esposo fiel da Virgem Maria, nós nos reunimos neste momento de oração para aclamar a tua intercessão. Vimos com nossos corações cheios de esperança, com as mãos abertas e a alma sedenta de milagres, porque sabemos que a tua vida foi um espelho de confiança em Deus, mesmo quando não entendias os caminhos que o Senhor colocava diante de ti. Assim como acreditaste na mensagem do anjo, mesmo em meio à dúvida e à confusão, assim também nós queremos acreditar que a nossa história pode ser mudada pela graça divina, através do teu auxílio poderoso, ó São José, Pai protetor, exemplo de fé silenciosa e obediência perfeita. Hoje, diante de ti, colocamos nossas dores, os medos que nos paralisam, as batalhas que nos ferem, os sonhos que parecem ter sido sepultados pelo tempo. São José, nós entregamos nossas vidas em tuas mãos, porque sabemos que és intercessor fiel e amigo dos que clamam com confiança. Muda a nossa história, São José. Leva ao coração de Deus as nossas lágrimas, os nossos pedidos mais íntimos, aqueles que ninguém conhece além de nós e do Senhor. Quantos aqui oram e sentem que a vida não anda, que as portas se fecharam, que as bênçãos parecem distantes. Mas hoje, com coragem e fé, declaramos: o milagre vai chegar porque Deus não falha. E tu, São José, és testemunha do poder da providência divina.
Lembra-nos, ó protetor da Sagrada Família, que o mesmo Deus que sustentou a tua casa em Nazaré é o Deus que pode sustentar a nossa vida. Tu que foste o provedor fiel, o trabalhador incansável, aquele que enfrentou desertos, perseguições e medos, mas nunca deixou faltar nada a Jesus e Maria, olha também para nós, que tantas vezes lutamos contra o peso das dificuldades. São José, ensina-nos a esperar, a confiar sem murmurar, a caminhar mesmo quando não vemos saída. Segura nossas mãos, guia nossos passos, abre as portas que precisam ser abertas, derruba os muros que nos impedem de avançar e mostra-nos que o tempo de Deus é perfeito. Muda a nossa história, São José. Abençoa as famílias que hoje rezam contigo, restaura os lares destruídos, cura os corações feridos, traz de volta a alegria que foi roubada pelas provações. Tu que viveste no silêncio, mas carregavas no peito uma fé inabalável, ensina-nos a acreditar mais e a temer menos, a olhar para o alto quando tudo ao redor parece desmoronar. Nós clamamos com toda a nossa força. São José, intercede por nós. São José, traz o milagre que esperamos. São José, muda a nossa história. E ainda que os dias pareçam escuros, ainda que os ventos contrários soprem, ainda que as lágrimas insistam em cair, nós proclamamos que a mão de Deus virá em nosso socorro pela tua poderosa intercessão. Pai adotivo de Jesus, tua vida foi exemplo de perseverança e confiança. Tu conheces a dor da incerteza, pois também enfrentaste o desconhecido, mas em tudo soubeste ouvir a voz do Senhor. Ensina-nos a mesma docilidade, ensina-nos a mesma coragem, para que, unidos a Ti, possamos também experimentar os milagres que vêm do céu. Hoje, cada pessoa que reza esta oração coloca diante de Ti suas causas impossíveis. Os que precisam de trabalho, os que clamam por prosperidade, os que esperam pela cura, os que sonham com a restauração familiar, os que pedem pela libertação de vícios, dívidas e opressões. Recebe cada súplica como incenso que sobe aos céus e apresenta ao trono do Altíssimo, pedindo que Ele mude a nossa sorte. São José, que a tua presença espiritual entre agora em nossas casas, afaste toda tristeza, toda opressão, toda obra contrária. Que tua luz nos cubra, que teu exemplo nos inspire e que tua intercessão abra caminhos onde já não havia esperança. Nós confiamos, acreditamos e entregamos tudo a Ti, sabendo que nada é impossível para Deus quando pedimos com fé e coração sincero. Por isso, unidos em oração, repetimos com toda a força da alma: São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José amado, homem escolhido por Deus para guardar o maior tesouro da humanidade, o próprio Filho de Deus feito homem, nós elevamos a Ti esta súplica profunda, porque sabemos que quem recorre a Ti nunca fica sem resposta. Quantos testemunhos já se espalharam pelo mundo, mostrando que quando chamamos pelo Teu nome, os impossíveis acontecem, as portas se abrem, os corações se renovam e a vida ganha novo sentido. São José, neste momento nós abrimos nosso coração diante de Ti. Tu conheces cada luta escondida, cada lágrima que ninguém vê, cada dor que tantas vezes sufoca em silêncio. Tu, que também enfrentaste provações, sabes o que é temer o futuro, mas escolheste confiar no Senhor acima de qualquer medo. É por isso que hoje clamamos: coloca em nossas mãos essa mesma coragem.
Faz com que o nosso coração aprenda a descansar, mesmo quando os ventos contrários se levantam. Muda a nossa história, São José, para que o amanhã não seja marcado pela dor, mas pela vitória que vem de Deus. Nós proclamamos que a nossa vida não ficará aprisionada na escuridão do passado, nem no desespero do presente. Nós proclamamos que o milagre já está a caminho, porque tu intercedes por nós diante do trono do Altíssimo. São José, tu que foste trabalhador incansável, modelo de dignidade e honestidade, olha para aqueles que hoje sofrem com portas fechadas no trabalho, com dívidas que parecem impagáveis, com a escassez que traz dor e vergonha. São José, muda a nossa história. São José, o milagre que esperamos vai chegar. São José, intercede junto a Jesus por nós, agora e sempre. São José, rogai por nós que recorremos a vós, que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Se essa oração tocou seu coração, é sinal de que São José está agindo na sua vida. Creia, o milagre já começou. Agora, leve essa bênção para mais pessoas. Inscreva-se aqui no canal para continuar recebendo orações poderosas. Clique no botão curtir para mostrar que você acredita no poder da oração. Compartilhe essa oração com alguém que esteja precisando de uma resposta urgente. Você pode ser o instrumento que Deus vai usar para transformar a vida de alguém. E nunca se esqueça, com São José, o impossível acontece. Que Deus te abençoe poderosamente, te envolva com paz, te levante com força e faça florescer o milagre que você tanto espera. Em nome de Jesus e sob a intercessão de São José. Amém. E até a próxima oração milagrosa.